right and wrong, but I'm a trouble if... Estamos aqui no Santuário do Sagrado Coração de Jesus, nesta sexta-feira da Paixão, ressurreição de Cristo, que será celebrada nesta sexta-feira, aqui no Santuário do Sagrado Coração de Jesus, com a presença de inúmeros fiéis que aqui comparecem para a paixão e ressurreição de Cristo. O Messias vai ser morto. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, ele falou aos seus discípulos: vocês sabem que daqui a 2 dias vai ser a festa da Páscoa e o Filho do Homem será entregue para ser crucificado. Os chefes sacerdotes e os anciões do povo se reuniram no palácio de Caifás. Os sumos sacerdotes decidiram juntos que prenderiam Jesus com esperteza e o matariam. A fidelidade até o fim. Jesus ainda falava quando chegou Judas, um dos 12, com uma grande multidão armada de espadas e paus. Iam da parte dos chefes dos sacerdotes e dos anciões do povo. O traidor tinha combinado com eles o sinal dizendo: Jesus é aquele que eu beijar, prendam-o. Judas logo se aproximou de Jesus e disse: salve, mestre, e o beijou. Jesus disse: amigo, faça logo o que tem que fazer. Então logo os outros o avançaram e lançaram sobre mão sobre Jesus. No dia seguinte, todos os chefes sacerdotes levaram Jesus a um conselho e decidiram amarrar e levar Jesus até o governador Pôncio Pilatos. Então Judas, o traidor, ao ver que Jesus fora condenado, sentiu-se remorso e foi devolver as 30 moedas de pratas
aos chefes dos sacerdotes, dizendo: pequei, entregando à morte o sangue inocente. E eles responderam a Judas: o que temos nós com esse problema? O problema é seu. Judas jogou as moedas dentro do santuário, saiu e foi se enforcar. Jesus foi posto diante do governador e este o interrogou: tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: é você que está dizendo. Então Pilatos perguntou: não estás ouvindo de quanta coisa eles te acusam? Jesus respondeu: não respondeu uma só palavra. Eles te acusam, mas Jesus nada respondeu. Pilatos ficou vivamente impressionado. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar um dos presos que o povo escolhera. Naquela época tinha um prisioneiro famoso chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão reunida: quem vocês querem que eu solte, Barrabás ou Jesus, que eu chamo de Messias? Pilatos sabia que eles haviam lhe entregue Jesus por inveja. No tribunal, sua mulher mandou dizer a ele: não se envolva com esse justo, porque esta noite tive um sonho com ele e sofri muito por causa dele. Porém, os sumos sacerdotes tinham convencido a multidão que pedissem a liberdade de Barrabás. Então Pilatos perguntou por duas vezes quem queria que ele soltasse. Porém o povo gritava: solte Barrabás. Vendo Pilatos que o povo enfurecido, perguntou: o que querem que eu faça com Jesus? E o povo gritava: que seja crucificado. Pilatos falou: que mal fez ele? Eles porém gritavam mais forte: seja crucificado. Pilatos viu que não conseguiria dominar a multidão e pediu que ele trouxesse água. Lavou as mãos diante da multidão e disse: eu não sou responsável pelo sangue deste homem, é um problema de vocês. E o povo todo respondeu: que caia sobre nós e sobre nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, entregando Jesus para ser crucificado. Jesus é filho de Deus. Desde ao meio-dia até às 3 horas da tarde, houve uma escuridão sobre a terra. Pelas 3 da tarde, Jesus deu um forte grito: Eli, Eli, lama sabachthani. Isto é: meu Deus, por que me abandonaste? Alguns que ali estavam ouviram isso, ensopou uma esponja com vinagre, colocou na ponta de uma vara e deu Jesus para beber. E disse: vamos ver se eles vêm salvá-lo. Então Jesus outra vez, num forte grito, entregou seu espírito. Imediatamente as cortinas se rasgaram do santuário, a terra tremeu, as pedras partiram, os túmulos se abriram. Ao entardecer, chegou um homem rico de Arimateia, chamado José, que também se tornara discípulo de Jesus. Foi procurar Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Então, Pilatos deu ordem que fosse entregue a José de Arimateia. Então, enrolou em um lençol branco e o colocou num túmulo novo. E rolou uma grande pedra. Depois, no sábado, ao amanhecer do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver a sepultura e, de repente, houve um grande tremor de terra. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, retirou da pedra e sentou-se nela. E foi nesse dia, então, que aconteceu a ressurreição de Jesus. Muito bem, meus amigos da TV Lafayette. Esta é uma narração do que acontecera neste dia que antecedeu a prisão de Cristo até a sua morte, e que nós estaremos acompanhando aqui no Santuário do Sagrado Coração de Jesus, aqui no alto
do santuário, das montanhas, precisamente da Chapada. Os senhores estarão acompanhando conosco, com o padre José Maria, com o padre Luiz Carlos Carvalho Carneiro, toda a celebração do que estará acontecendo nesta sexta-feira, dia de ressurreição, ou melhor, dia da crucificação de Cristo. E no domingo, o dia da ressurreição, o dia da Páscoa. Então, daqui a pouquinho, na palavra do padre José Maria e de Luiz Carlos, o sermão do descedimento da cruz, aqui diretamente no Santuário do Sagrado Coração de Jesus. TV Lafayette, na cobertura da Semana Santa. Dentro de mais alguns minutos, teremos então o sermão do descendimento da cruz na palavra do padre José Maria, pároco da Igreja Matriz de Nossa Senhora da Conceição. TV Lafayette, na cobertura da Semana Santa. Onde está a tua vitória? Porque o poder do ressuscitado destruiu a morte e garantiu para todos aqueles que acreditam em Jesus na certeza da vida. E tenhamos em mente, meus amados irmãos e irmãs, que a celebração dessa sexta-feira não é o momento mais alto, não é o momento principal das nossas celebrações. Hoje nós meditamos na morte do Cristo, deste Cristo que se entregou à humanidade para que nós pudéssemos ter a vida e a vida em plenitude. Mas o ponto alto das nossas celebrações será o próximo domingo, o domingo da ressurreição, quando a Igreja mostra para nós que Jesus, voltando à vida, nos garantiu a certeza de um dia também podemos participar da sua glória. Como nos diz o apóstolo São Paulo, se Jesus Cristo não houvesse ressuscitado, de nada adiantaria acreditar. O nosso Deus não é um Deus morto, é um Deus vivo, é um Deus presente na nossa história, é um Deus que caminha com o seu povo. É uma vez, será anunciada nesta noite santa, desta sexta-feira. Não seja mais uma palavra anunciada que muitas vezes se perde num terreno estéril da nossa vida, do nosso coração. Mas seja aquela palavra que encontre acolhida no terreno fértil, no terreno bondoso dos nossos corações e produza frutos 100 por 1. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Nossa cidade vem iluminar, nossas paróquias vem iluminar, vem Espírito Santo. Iluminar,
Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar nossa vida, vem iluminar os corações, vem iluminar todos, bem bonito. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Dos vossos corações ao Redentor que veio para vos salvar e para salvar a humanidade. Talvez fosse melhor, queridos filhos da Igreja, irmãos em Jesus Cristo, que tivesseis ficado em casa nesta noite. Se viestes aqui para encontrar um show de teatro, tomastes o endereço errado. Se viestes aqui para satisfazer o desejo ambíguo de uma cena teatral, estás num lugar totalmente diferente de onde deverias estar. Aqui viemos e aqui estamos neste instante, tendo galgado a colina do Santuário do Sagrado Coração de Jesus, nesta já tão querida e amada cidade do nosso coração, Conselheiro Lafayette, não para assistir um espetáculo, não para ver um parente querido, não para ver um amigo que se veste de apóstolo, não para ver um espetáculo teatral que avassala neste instante a nossa noite e certamente vai dar algum sentido cristão ao nosso batismo e à nossa vida de igreja. Eu vos pergunto neste primeiro instante, o que viestes fazer aqui? Qual é a finalidade da vossa presença neste momento em que nós tomamos emprestado da paróquia do Sagrado Coração de Jesus este palco que se transforma a partir de agora numa nova Jerusalém? Não na nova Jerusalém de Pernambuco, não na Jerusalém milenar do Oriente Médio, mas numa nova Jerusalém que deve nascer a partir de agora, no coração de cada um de nós, no coração de cada um de vós. É para isto que nós estamos aqui. Não queremos satisfazer as nossas ambições pessoais. Não queremos matar aqui o nosso tempo por falta de outra ocupação, por falta de outra situação onde nós poderíamos estar ou vendo televisão, ou assistindo a um filme, ou ouvindo músicas, ou lendo bons livros. Nós crucificado um Deus, tenham crucificado o nosso Salvador. Em 1979, quando assumia o pontificado da Igreja Universal, o Papa repetia estas palavras: abri as portas ao Redentor. E se ele me permite, eu acrescento a todos e a cada um de vós aqui presentes: abri as portas dos vossos corações à presença e à graça de Deus, que neste instante quer certamente tocar a vossa vida, quer certamente iluminar os vossos sentimentos, quer certamente modificar as vossas atitudes, para que Conselheiro Lafayette não seja mais
esta cidade encarquilhada como tem sido, esta cidade enrugada como tem sido, esta cidade covarde como tem sido, esta cidade omissa diante dos grandes desafios, diante das grandes questões que assolam o mundo inteiro. Lafayette não está isolada. Lafayette faz parte de um cenário estadual. Lafayette faz parte de um cenário nacional. E por que não dizer, Lafayette também faz parte de um importantíssimo acontecimento internacional. Toda a Igreja de Deus está mobilizada desde o último dia 1º de janeiro, preparando, esforçando-se para que, apesar dos seus pecados, e não são poucos os pecados da Igreja, não são poucas as limitações da Igreja, não são poucas as diferenças que existem dentro da Igreja, e não sejamos falsos, não sejamos hipócritas, não sejamos fingidos, a nossa Igreja é uma Igreja santa, mas é ainda uma Igreja de pecadores. A nossa Igreja é uma Igreja de homens santos, mas é ainda também uma Igreja que carrega as misérias de cada um de nós. Quando nós pecamos, ofendemos, ferimos a imagem sacrossanta da Igreja. Quando nós fazemos um gesto de carinho, um gesto de bondade, um gesto de acolhida, um gesto de recepção, de modo especial do Cristo maltrapilho, de modo especial do Cristo pobre, do Cristo mendigo, que muitas vezes bate à nossa porta, nós estamos dando uma outra maquiagem na Igreja. Nós estamos dando uma outra forma de ver e de encarar a Igreja. Cristãos é que sois, católicos é que sois, parafraseando o belíssimo filme de Charlie Chaplin. É isto que nós precisamos de ter, é isto que nós precisamos de ser no mundo de hoje. Não ser cristãos superficiais, não ser cristãos de fé epidérmica, não ser cristãos de apenas conveniência e nunca convicção. Se nós formos analisar a caminhada que tem feito as nossas paróquias em nossa cidade, nós vamos ver que ainda há muito cristão, e pior ainda, desgraça maior que se abate sobre Lafayette. Há muito católico que é católico por conveniência, é católico de missa de sétimo dia, é católico de missa de trigésimo dia, mas não é católico de pastoral, não é católico de movimento, não é católico de segmento da Igreja. É este, infelizmente, o tipo de catolicismo que nós ainda temos encravado nas nossas vidas. É este o tipo de catolicismo que nós ainda temos encravado nas nossas atitudes e nos nossos comportamentos. Permiti uma confissão sincera. Deus me livre destes católicos. Deus me livre desta praga. Uma verdadeira praga, porque impede, porque amordaça, porque corta pela raiz o entusiasmo de ser cristão diante de um mundo que não reconhece Deus. Porque corta pela raiz o entusiasmo de dar testemunho da presença amorosa de Deus no meio de nós. É por isso que eu comecei estas palavras dizendo que melhor fora não tivesseis vindo aqui. Melhor fora que tivesseis permanecido nas vossas casas, porque eu não me comovo diante desta multidão. Eu não me comovo diante de todo este povo, porque infelizmente entre nós ainda há traidores. Entre nós ainda há Judas Iscariotes. Entre nós ainda há católicos de conveniência. Entre nós faltam católicos de convicção. É por isso que eu tenho medo.
e tenho um receio enorme de que nós tenhamos vindo a esta praça, de que nós tenhamos pegado emprestado este local, simplesmente para presenciar alguma coisa que acontece todo ano. Nós temos sermão do encontro, nós temos sermão do descendimento, nós temos isso e nós temos aquilo, mas estamos tendo muito pouco Deus dentro dos nossos corações. O padre Antônio Vieira, num de seus sermões, numa reflexão belíssima, sobretudo no sermão do mandato, fez um questionamento e tomou uma posição que cabe a cada um de nós, a cada um de vós presentes aqui neste momento, refletir. Como que, olhando para a cruz, nós aceitamos que um Deus tenha se deixado crucificar? Como foi possível isto? Um Deus ter vindo à terra e ter se deixado crucificar? Sabem por quê? Sabeis por que foi possível? Por causa de vossos pecados. Mas mais do que os vossos pecados, para que vós tivesseis e continuasseis a ter, durante todas as vossas vidas, o dom da liberdade. Eis aí o grande peso sobre os nossos ombros. Eis aí a grande espada que traspassa a nossa consciência. Nós somos livres de não amar a Deus. Nós somos livres de não reconhecer o amor de Deus por nós. Nós somos livres de virar as costas para Jesus Cristo. E muitos entre nós estão fazendo isso, com a sua vida, com as suas atitudes, com o seu jeito de ser, com a sua fé superficial, com a sua presença na igreja hipócrita e fingida. Muitos de nós estão novamente e cotidianamente crucificando Jesus Cristo no calvário de suas consciências e no calvário de seus corações. Não resta, portanto, qualquer esperança de salvação para o mundo se nós não começarmos a mudar as nossas atitudes. Não terá valido a pena saber e presenciar o espetáculo de um Deus morto, se esse Deus não conseguir implantar a vida em nossos corações. Abri a porta dos vossos corações à graça de Deus que se aproxima e que quer entrar. Deixai que sobre as vossas cabeças, deixai que nas vossas mentes entrem as luzes do Espírito Santo, entrem as graças que Deus está dispensando e quer dispensar a cada um de nós. Não sejamos mais avessos à graça de Deus. Não fiquemos mais insensíveis ao amor de Deus. Não é possível que as nossas paróquias vão continuar se encontrando e se reunindo todos os anos para celebrar a paixão de Jesus Cristo e nós continuarmos com as nossas mesmas atitudes. Não é possível que hoje mais uma vez estejamos todos aqui e voltemos para as nossas casas sem um toque diferente, sem um toque especial da graça de Deus. Não é possível que nós sejamos capazes de olhar para uma cruz como esta. Não é possível que nós continuemos a abrir as folhas de nossos jornais, Correio da Cidade, Tribuna, Gazeta, e vejamos relatos de violência, e vejamos relatos de estupro, e vejamos relatos de acidente, e continuemos como se nada tivesse acontecido, ou como se aquilo não tivesse interessado a cada um de nós. Nós estamos anestesiados.
Nós estamos nos tornando insensíveis ao sofrimento do próximo mais próximo. Nós estamos nos tornando insensíveis ao sofrimento das pessoas com quem nós convivemos. Nós estamos nos tornando insensíveis ao sofrimento de muitas pessoas da nossa comunidade. Lafayette tem lugar dentro do cenário estadual. E a igreja está disposta a ajudar Lafayette a chegar e a ficar onde ela deve estar. Aqueles que querem manipular as consciências contra tudo e contra todos que de modo especial querem calar a voz das crianças, querem calar a voz dos meninos de rua, querem calar a voz dos desgraçados, querem calar a voz dos sem tetos. A igreja não vai permitir. É preciso que esta igreja seja coerente. É preciso que ela abrace a causa do Cristo presente nestas classes de modo especial. Não que nós queiramos tirar o Cristo da cruz e crucificar os ricos. Há ricos infelizes, há pobres felizes. Há ricos generosos e há pobres miseráveis. Mas nós precisamos de mudar a nossa mentalidade. Nós precisamos de mudar a maneira como nós vemos as coisas, para que nós consigamos fazer da nossa igreja, e de modo especial, independente da igreja, da nossa fé, algo que transforme o mundo, algo que transforme a sociedade, algo que verdadeiramente comova a nossa situação, que transforme a nossa vida de injustiça, que transforme, por que não, a nossa vida de pecado, por causa da graça e da morte de um Deus que nos amou ao absurdo de ter se deixado crucificar numa cruz. E as nossas missas, as nossas celebrações, as nossas Semanas Santas, elas quase que continuam na mesma mesquinharia, elas quase que continuam na mesma miséria, elas quase que continuam na mesma superficialidade, porque nós não nos deixamos tocar pela graça de Deus. Chega, portanto, de pecado, chega, portanto, de mediocridade, chega, portanto, de superficialidade. Precisamos de fazer por merecer, porque nós merecemos um dia a morte de um Deus para nos salvar. É isto que vocês vieram procurar. É isto que vós viestes procurar aqui. É isto que vós viestes e encontrastes: a morte de um Deus. Um absurdo, uma imagem sem dúvida alguma gélida, uma imagem sem dúvida alguma fria, uma imagem sem dúvida alguma insensível. Mas o nosso coração não pode continuar frio, o nosso coração não pode continuar gélido, o nosso coração não pode continuar insensível diante do sofrimento do nosso Deus. Um famoso escritor russo disse uma frase de uma beleza profunda: para renovar é preciso mudar. E nós precisamos mudar as nossas atitudes, mudar a nossa vida, mudar o nosso jeito de ser, para que cada vez mais, relembrando este espetáculo, que é uma tragédia, não é um espetáculo em si, isto é uma catástrofe. O sangue de um Deus derramado pela humanidade, o sangue de um Deus derramado em nome de cada pessoa presente neste momento aqui nesta praça, derramado também em nome daqueles que não puderam vir, derramado também em nome daqueles que se debandaram para outras religiões. Este acontecimento não nos pode dar esperança de que os dias serão, esperança de que haverá mais justiça social no nosso país, esperança de que haverá mais igualdade, esperança de que haverá menos diferenças entre nós. É só assim que nós teremos honrado uma Semana Santa. É só assim que nós teremos honrado os compromissos de uma festa como esta, de uma cerimônia como esta, neste momento.
Nós não podemos continuar como estamos. Nós precisamos transformar o nosso jeito de entender a igreja. Nós precisamos de transformar as nossas ideias, de mudar os nossos pensamentos, para que realmente nasça na esperança, no coração das pessoas, uma nova esperança, uma nova vontade de ser gente, uma nova vontade de se reconhecer como filhos de Deus, pois é isto que nós somos, filhos de Deus. Filhos de um Deus que morreu por nós. Filhos de um Deus que se entregou. Filho de um Deus que se sujeitou a tudo, até a vergonha do suplício numa cruz, para que nós pudéssemos nos tornar gente. Para que nós pudéssemos então fazer com que a nossa vida fosse realmente um dom para o outro. E eu vos pergunto, a vossa vida é um dom para o vosso próximo? A vossa vida é um dom para a vossa família? A vossa vida é um dom para os vossos amigos de trabalho? A vossa vida é um dom para as pessoas com quem conviveis na sociedade? Se é este dom, por que nós continuamos ainda infelizes? Se é este dom, por que nós continuamos ainda de cara amarrada para os outros? Se é este dom, por que que nós continuamos a caluniar? Por que que nós continuamos a difamar? Por que que nós continuamos a puxar o tapete dos outros? É incoerência. Porque o dom é uma oferta generosa que cada um faz de si para o outro. E puxar o tapete, e caluniar, e difamar, e constranger, e explorar, é uma atitude, certamente, de quem não tem Deus no coração. Nós vamos, portanto, pedir a Deus que derrame sobre Conselheiro Lafayette as suas melhores bênçãos, que derrame sobre cada um de nós as suas melhores graças, para que o nosso coração se transforme, para que a nossa vida seja revigorada pelo amor de Deus, pelo amor de Jesus Cristo, pelas luzes do Espírito Santo. Não podemos continuar como estamos. Não podemos encarar a nossa vida e o nosso dia a dia do jeito que nós estamos fazendo. O mundo espera uma mudança da nossa parte. O mundo que não crê em Deus, acredita em nós. O mundo que não aceita Jesus Cristo, olha os nossos exemplos, olha as nossas atitudes. E nós precisamos de nos lançar neste mundo. Nós precisamos de pregar a presença de Deus que está em nosso coração, ou pelo menos deveria estar, para que este mundo se converta e para que ele tenha a vida eterna. E qual é a definição que Jesus Cristo dá no Evangelho de João da vida eterna? É que todos nós conheçamos a Deus. E só existe uma forma de conhecimento de Deus. Só há uma maneira de nós chegarmos a Deus e conhecermos a Deus em plenitude. É através da cruz. Não queirais, portanto, viver a vossa vida sem carregar a vossa cruz. Não queirais, portanto, viver o vosso casamento sem carregar a vossa cruz. Não queirais, portanto, viver o vosso namoro e noivado sem carregar a vossa cruz. Não queirais, portanto, viver a vossa amizade sem carregar a vossa cruz. É com ela e é por ela que nós vamos encontrar e dar sentido e significado às nossas vidas. Para isto, nós temos alguém que olha por nós. É o nome de uma canção belíssima, tocada há pouco tempo em todas as rádios por causa de uma novela. Alguém olha por nós. Alguém está a zelar por nós. Alguém está a cuidar de nós. Mas nós nos tornamos insensíveis a este olhar de amor, a este olhar de carinho, a este olhar de ternura.
com uma diferença: nós nos apegamos a ídolos falsos, nós nos apegamos a atores e atrizes, nós nos apegamos a corredores e jogadores, nós nos apegamos a todas as pessoas e corremos o risco de deixar de lado o grande ídolo da existência de cada um de nós, que deve ser Jesus Cristo. E o nosso ídolo, o nosso protetor, aquele que nos olha com ternura, aquele que nos olha com carinho, um dia foi chamado rei. O nosso grande amigo é um rei. É o salvador da humanidade. Esta humanidade ainda depauperada pela ignorância de Jesus Cristo. Esta humanidade ainda depauperada pela falta de conhecimento de Jesus Cristo. Já ultrapassamos os 5 bilhões de pessoas. Apenas 970 milhões, mais ou menos, somos católicos. Mais ou menos 1 bilhão e 300 milhões somos cristãos. Os outros, mais de 3 bilhões e 700, ainda não conhecem Jesus Cristo. Mas nós conhecemos, porque aprendemos a amar este Deus um dia, deitados, ajoelhados, sentados nos joelhos de nossas mães. Foi ali que aprendemos o sinal da cruz. Foi ali que aprendemos a balbuciar as primeiras orações. Foi ali que nós aceitamos a graça de Deus na nossa vida, que se tornava constantemente mais presente por causa do batismo que um dia nós recebemos. Eu peço, portanto, a estes nobres cavaleiros que estão conosco aqui na praça, que nós nos aproximemos do patíbulo da cruz e que comecemos, portanto, a descer piano piano, bem devagar, e a tirar da cruz a imagem que representa o nosso Deus, a imagem que representa o fracasso de um acontecimento histórico, a imagem que representa a derrota daquele que sempre foi o maior sucesso. Uma derrota passageira, um fracasso efêmero, porque nós vamos então nos colocar diante de Deus e esperar, não somente vivenciando este dia da sexta-feira da paixão, mas sobretudo aguardando o dia glorioso da vitória, o dia da ressurreição. Vamos, portanto, nobres cavaleiros, aproximar-nos deste patíbulo da cruz e vamos começar então a descerrar desta cruz tudo aquilo que impede e tudo aquilo que amarra e segura o nosso Salvador pregado ali. Simbolicamente, nós queremos contestar, nós queremos confirmar, nós queremos aceitar como reis de nossas vidas aquilo que está escrito sobre a cabeça com a coroa de espinhos de Jesus Cristo: Jesus Nazarenus, Rex Iudeorum. É a inscrição latina que nós temos sobre a cabeça de Jesus, escrita em latim, escrita em hebraico, escrita em grego. É a grande confissão de Pilatos, que aceitou e não quis trocar, não quis tirar aquilo que os judeus haviam proclamado com as suas próprias palavras: Jesus Nazareno, rei dos judeus. E Pilatos, pelo menos neste instante, foi muito homem para sustentar a sua fé, foi muito homem para sustentar a sua convicção, não no Deus que ele ainda não conhecia, mas na sua própria autoridade, no poder temporal que ele tinha, um poder que lhe fora conferido pelo próprio Deus. Pois hoje, às 3 horas, às 15 horas, nós refletíamos e meditávamos na cerimônia da adoração da cruz, o relato da paixão de Jesus Cristo segundo São João. E lá está escrito que Jesus vira-se para então aqueles que se julgavam com autoridade e diz: autoridade que você tem
é uma autoridade que lhe foi confiada pelo meu Pai que está nos céus. Pois bem, esta cena dantesca que nós vemos, que aqui na terra nós não vamos conseguir entender, e até bom que nós não entendamos, e não queirais entender aquilo que se passou no Calvário. Abateu-se sobre a humanidade uma grande treva. Abateu-se sobre a humanidade a concretização da derrota e do fracasso. Abateu-se sobre a humanidade uma grande frustração, porque o povo de Israel esperava um rei poderoso. O povo de Israel esperava um Messias libertador. O povo de Israel esperava alguém que os tirasse do jugo dos romanos. E este Deus, este Messias que veio fazer e instalar a sua tenda entre nós, era um homem de paz, enquanto os judeus esperavam um homem de guerra. Era um homem de bondade, enquanto os judeus esperavam um homem de dureza, de coragem, de terror, que ameaçasse a instituição romana daquela época. O Império Romano subjugava todos e a todos quantos encontrava pelo seu caminho. E Jesus veio falar de misericórdia. Jesus transformou, revolucionou a ideia que os judeus tinham de um Messias. Tanto revolucionou que até hoje não aceitam Jesus Cristo como Messias, porque eles ainda estão esperando um Messias revolucionário, um Messias que tirasse o poder das pessoas que subjugavam Israel. Pois bem, nós estamos aqui para pedir a Deus que neste instante, ao ser tirada esta inscrição de Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus, nós a colocássemos no nosso coração. Não é ali o lugar desta inscrição. Não é ali o lugar deste dizer que constata toda a realeza de Jesus Cristo. É na nossa vida e é no nosso dia a dia. Mas nós não trabalhamos assim. Mas nós não vivemos assim. Nós não conseguimos entender por que isto acontece entre nós. Nós não conseguimos admitir que o nosso Deus é um Deus que provou o fracasso, que o nosso Deus é um Deus que provou a derrota, que o nosso Deus é um Deus que morreu. E isto é trágico, é terrível. Para quem estuda filosofia, para quem tem um pouco de conhecimento, constatar a morte de Deus é uma sensação dolorosa que cada um de nós tem, de um grande fracasso e de uma grande derrota. Mas é bem verdade que nós precisamos, transformando o nosso dia a dia, transformando a nossa vida, aceitar que Jesus seja o grande rei da nossa existência. Que nós cortemos os ídolos falsos que temos em nossas vidas. Que nós cortemos os ídolos passageiros. Que nós aceitemos a presença de Deus. Este Deus que instituiu uma igreja. Esta igreja que é santa e que é pecadora. Mas é este Deus que quer nos filhos desta igreja. Ele não quer que nós a abandonemos. Ele não quer que nós debandemos para outras plagas. Ele não quer que nós façamos outras coisas. Ele quer que nós aceitemos esta igreja, santa e pecadora, e guardemos no nosso coração esta inscrição de que Jesus é o nosso Rei, de que Jesus é o nosso Salvador. É por isso que eu vos peço, retirai esta encíclica, retirai esta insígnia que está sobre a cabeça de Jesus, e vamos colocá-la, não mais sobre o patíbulo da cruz, mas vamos colocá-la no nosso coração, e vamos admitir o grande amor de Deus para cada um de nós. Que nós saibamos aceitar
na nossa vida, no nosso relacionamento conjugal, no nosso relacionamento afetivo, a presença de Jesus, que é nosso rei. Mas não é apenas um rei qualquer. Jesus é um rei especial. É o rei que se oferece, é o rei que sofre, é o rei que assume os nossos pecados. E nada mais simbólico e bonito para representar os nossos pecados que aquela terrível coroa de espinhos que foi tecida e lhe foi colocada sobre a cabeça. Nas nossas cabeças, onde pairam e avolumam-se os maus pensamentos, nós não temos coroas de espinho. Na cabeça de quem só pensava amor, de quem só pensava generosidade, de quem só tinha preocupações pelo bem-estar dos outros, eles colocaram, teceram uma coroa de espinhos. Quanto não terá sofrido o Divino Salvador naquele momento em que lhe enterraram na cabeça aquela coroa de espinhos? Quanto não sofrerá o coração do nosso Deus aqueles espinhos que ainda hoje, com os nossos pecados, nós enterramos e fincamos no coração de Deus? Tirai, portanto, esta coroa. Fazei com que esta coroa não se torne nunca mais um instrumento de opressão, um instrumento de dor, um instrumento de sofrimento. Pudéramos nós colocar sobre a cabeça de Jesus Cristo, mas de modo especial, sobre a cabeça de cada um de nós, bons pensamentos, bons eflúvios, boas ideias, boas vontades, para que as pessoas pudessem então se realizar como gente, se realizar como filhos de Deus no meio deste mundo conturbado. Que nós saibamos não fincar jamais no coração de Deus os espinhos dos nossos pecados. Que a gente saiba se revigorar com a sua graça e com a sua bênção. Eu vejo aqui na praça tantas pessoas excitadas, querendo participar. Algumas estão até um pouco mais solevadas na ponta de seus pés. Outros pais e outras mães estão carregando sobre os ombros seus filhinhos e suas filhinhas. Quanto gesto bonito de delicadeza que nós presenciamos neste momento, mas quanta violência dentro das nossas casas, quanta pancadaria, quantos empurrões, quantos tapas, quantos safanões que nós damos em nossos filhos, que nós damos nas pessoas com quem convivemos, em função do pecado e da miséria humana, enquanto que as mãos de Jesus Cristo só fizeram o bem. O exemplo que nós temos é da bondade, e a prática que nós fazemos é da perversidade, da maldade e da perseguição. Comecemos, portanto, a tirar os cravos destas mãos que souberam abençoar, que souberam acolher, que souberam apaziguar, que souberam acariciar tantas pessoas no seu tempo de vida. E que cada um de nós não use mais a sua mão para a maldade, não use mais a sua mão para a violência, não use mais a sua mão senão para a ternura, senão para o carinho, senão para o abraço fraterno e amigo. Que nós tiremos estes cravos, que descravemos a mão esquerda, para que assim nós consigamos entender que nós precisamos das pessoas com quem nós nos encontramos, que nós precisamos das pessoas com quem nós convivemos, que nós precisamos de estender as mãos para as pessoas que estão precisando da nossa ajuda. Aqui em Lafayette, há muita gente estendendo as mãos para cada um de nós. Aqui em Lafayette, ao sem teto, ao sem casa, aquelas pessoas que estão sendo beneficiadas com as cestas que nós estamos organizando e conseguindo organizar através da Central da Solidariedade.
através da dimensão social dos nossos dízimos, nós estamos então acolhendo e estendendo as nossas mãos para estas pessoas. Mas não podemos fazer uma ou outra vez. É preciso que usemos e façamos com as nossas duas mãos. Razão pela qual nós vamos então, neste instante, descerrar também, tirar os cravos da mão direita, pedindo, portanto, a Deus que nós saibamos nos ajudar uns aos outros, que nós saibamos fazer gestos de caridade, não para aparecer, não para nos mostrarmos aos outros, de preferência que nós façamos isto mantendo o nosso recolhimento, mantendo-nos escondido, tornando-nos cada vez mais discretos pelo bem que nós praticamos. E vamos assim pedindo, portanto, a Deus que Ele dê a cada um de nós a generosidade de mostrar a nossa fé através das nossas mãos. Nós precisamos concretizar a nossa fé. Precisamos colocar concretamente na nossa vida a crença que nós temos em Deus e em Jesus Cristo, fazendo com que as nossas mãos se tornem instrumento de paz e de santificação. Estas mãos que souberam abençoar, sejam para nós exemplo de ternura e de carência. Que os pais não usem jamais as mãos contra seus filhos. Que os filhos jamais ergam as mãos contra seus pais. Que os maridos jamais ergam as mãos contra as esposas. Que as esposas jamais ergam as mãos contra os maridos. Que nós construamos um mundo de fraternidade, um mundo de mais respeito, um mundo de menos violência. Que Lafayette use as suas mãos para eliminar a violência. Use as suas mãos para eliminar a maldade que ainda graça entre nós. Vamos agora, portanto, tirar os cravos também destes pés que foram os grandes anunciadores da paz, que foram os grandes mensageiros da paz, que souberam se deslocar. E quanto comodismo na nossa vida, quanto comodismo no vosso dia a dia. Nós não nos preocupamos com os doentes, nós não nos preocupamos com os idosos, nós não nos preocupamos com as pessoas que estão esperando a nossa visita, nós não nos preocupamos com as pessoas que estão aguardando a nossa palavra de consolo e de conforto. Nós nos tornamos insensíveis a esta grande qualidade que teve Jesus Cristo: sair ao encontro de Deus, ir ao encontro de Deus presente nas outras pessoas. Ninguém melhor do que Jesus Cristo soube reconhecer no outro a imagem e semelhança de Deus. Tiremos, portanto, e desçamos com carinho e atenção, colocando nos braços de Maria Santíssima o corpo sem vida de seu divino filho. É o fracasso da humanidade que neste momento nós constatamos, mas cresce no nosso coração, porque isto é apenas uma lembrança, a certeza da nossa ressurreição, a certeza de que a nossa vida só tem sentido quando nós assumirmos a cruz com Jesus Cristo. Só tem razão quando nós assumirmos a cruz na presença e no amor de Jesus Cristo. Muitas pessoas continuam infelizes, muitas pessoas continuam desajustadas, muitas pessoas continuam angustiadas, porque elas preferem viver a cruz sem o Cristo. Elas preferem carregar a cruz sem o Cristo e não querem carregar o Cristo, não querem estar ao lado do Cristo com a cruz. Deste jeito, não é possível que nós sejamos felizes. Pois bem, nós poderíamos muito bem pedir a Deus agora que cada um assumisse o lugar que é seu naquela cruz. Mas nós não vamos fazer isso. Nós vamos fazer diferente. Nós vamos imaginar que esta cruz
é o instrumento do nosso crescimento, é o instrumento da nossa salvação e do nosso amadurecimento pessoal. Portanto, se a sua vida está difícil, continue carregando a sua cruz. Se a sua vida conjugal está pesada, continue carregando a sua cruz. Se a vida que você tem de pai e de mãe está pesada, continue carregando a sua cruz. Aceite o sofrimento pelo qual você está passando, mas não aceite com covardia, não aceite com desânimo e como se fosse fracasso. Todos vós, aceitai o vosso sofrimento como se nós quiséssemos verdadeiramente dar um sentido à nossa vida. Não é de sofrimento e não é para sofrer que nós nascemos, mas pode ser através do sofrimento que nós consigamos dar sentido à nossa vida, dar sentido ao nosso dia a dia e aos trabalhos e dificuldades que nós encontramos. Nós vamos, portanto, agora carregar, acompanhar o Senhor morto neste instante, em procissão, encaminhada para a matriz de Nossa Senhora da Conceição. Mas não vamos com as mãos vazias, não vamos com os ombros leves, vamos pegar e aceitar com generosidade a nossa cruz, para que nós encontremos então a razão e o sentido do nosso viver e da nossa salvação. Que cada um tenha coragem de carregar a sua cruz, pois é com ela que nós vamos abrir para nós um dia a porta dos céus. Que Deus nos abençoe e nos dê a graça de cada um de nós carregar a sua cruz até o fim da nossa vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus nos abençoe e que a nossa cruz seja tão pesada ou quanto pesada são os nossos pecados, que seja tão leve ou quanto leve quantos pecados que procuramos cada vez mais reduzir. Que Deus nos abençoe e que Deus nos acompanhe. Between right and wrong, but I'm a trouble if